Daremos início ao Concerto de Natal, uma cantata natalina promovido pelos militares do EAR, especialistas da aeronáutica do SL. The First Noel é uma música tradicional inglesa da região da Cornualha, sudoeste do Reino Unido. Provavelmente surgiu do século XVIII. To certain poor shepherds in fields as they lay. Oh, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so chegando o Natal. Glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens, aos quais ele concede o seu favor. Esta foi a mensagem dada aos pastores do campo, através dos anjos que anunciavam o nascimento do Messias, o Salvador, que haveria de nascer, Jesus, o Rei dos Reis, o real sentido do Natal. Trajetória do menino Jesus como um garotinho que venceu a guerra. A salvação do mundo veio através do garotinho que nasceu em Belém. You told me all about your sorrows. I'll tell you about a cure. If you told me you can't fight the battle.
baby boy who won the war. War was won by a baby boy. Arranjo musical gospel de 1967, um hino do século XVIII, gravado por Edwin Hoskins Singers. Ele se tornou um sucesso internacional em 1969. É um clássico da música gospel. La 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 la. La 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 la. Oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus was, Jesus was, when Jesus was, when Jesus was, when Jesus was, when Jesus was, la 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 la. Neste momento, o senhor Felipe Ferraris, Marechal do Ar, fará o uso da palavra para as considerações finais. Natal e Ano Novo, tempo de reflexão e harmonia em família. Ao cumprirmos mais uma etapa da grande obra iniciada há mais de 8 anos pelos pioneiros desta instituição, somos chamados ao clima das festas natalinas. A nossa cultura leva-nos a refletir o verdadeiro significado do espírito natalino e do nascimento do menino Jesus. O amor ao próximo, a paciência, a amizade, a tolerância e o fortalecimento de nossa família e de seus valores devem ser objetivos permanentes. A nossa reflexão deve ser focada no propósito maior de todos os atos realizados nesse tempo que finda e na qualidade dos relacionamentos que construímos, base para a construção dos dias que vão chegar. Assim, somos estimulados a pensar sobre os nossos desempenhos, desafios e conquistas. São instantes preciosos para revigorar as metas que nos animam e para afirmar os passos rumo ao aprimoramento como profissionais e pessoas humanas. O ano de 2020 foi pontilhado por inúmeros desafios que nos exigiram bastante determinação, criatividade, desprendimento, competência e principalmente união. Seria incoerente
atribuir os louros desta jornada a obras individuais. Na verdade, a soma sinérgica dos valores de cada integrante em um perfeito ambiente participativo e unido garantiu marcharmos juntos na direção de propósitos muito bem definidos. Temos plena consciência de que muito ainda pode ser feito, mas nos tranquiliza a certeza de estarmos na proa certa. Assim sendo, expresso a todo o nosso efetivo do Comando Aeronáutica SL e também aos nossos amigos civis e militares, a minha gratidão pelo brilhantismo que vem cumprindo as suas funções e sou testemunha do alto grau de dedicação que emprestam ao seu ofício. Para finalizar, desejo a todos um Natal repleto de harmonia, de paz, partilhando com bastante alegria entre familiares e amigos e que o ano novo lhes traga incontáveis realizações, acompanhadas de muita saúde, prosperidade e união. Obrigado e thank you.